Assim, miau é uma função que leva uma entrada, o número de vezes para miar, mas na verdade não tinha esse valor de retorno, daí o void. Mas e se realmente quisermos criar nossa própria função que não apenas tome zero ou mais entradas como argumentos, mas também retorne algum valor, talvez um int, talvez um float, talvez algo completamente diferente? Acontece que, em C, podemos fazer isso também. Vou criar um novo arquivo aqui chamado discount. E vamos implementar um programa rápido através do qual podemos descontar algum preço regular em alguma porcentagem, como uma venda acontecendo em uma loja. Vou incluir o nosso habitual cs50.h, seguido por stdio.h no topo. Vou dar um int main void como antes. E dentro do main, vou fazer algo simples. Vamos usar um float chamado regular, representando o preço final de algo em uma loja. Vamos obter um float do usuário perguntando-lhe o que é esse preço regular. Então, em seguida, vamos declarar uma segunda variável, também um float, chamado sale. Em última análise, representando o preço de venda após algum desconto percentual. E vamos simplesmente calcular o que quer que seja regular. E, digamos, 15% de desconto é um desconto muito bom. Então, vamos descontar regular, seja o que for, em 15%. O que é equivalente, é claro, a multiplicá-lo com um asterisco por 0,85. É claro que, se estamos tirando 15%, multiplicamos o valor normal por 0,85. Agora, vamos imprimir os resultados aqui. Vou dizer sale price, printf, 2 pontos. Vou usar %f, mas mais especificamente, %.2f, porque, pelo menos na moeda americana, normalmente mostramos centavos com duas casas decimais, seguindo por uma nova linha. Então, vou conectar o valor de sale. Muito bem, vamos descer aqui e dar um make discount, enter. Até aí, tudo bem. Ponto barra discount. E o preço normal é talvez $100. Portanto, o preço de venda deve ser de $85. Portanto, nossa aritmética parece estar correta aqui. Mas vamos avançar rapidamente agora no tempo. Suponha que nos encontramos descontando muitos preços em um aplicativo, talvez um site como a Amazon, onde eles estão oferecendo algum tipo de desconto percentual. E seria bom ter uma função reutilizável que apenas faz essa aritmética para nós, por mais simples que seja. Vamos modificar o desconto dessa vez para nos dar a nossa própria função chamada discount. Por exemplo, que pega uma entrada, como o preço normal que você deseja descontar, e em seguida também retorna um valor. Ele não apenas imprime, ele retorna um valor, ou seja, um float que representa qual é o preço de venda. Então, vou ir abaixo do main e ir em frente e definir uma função que vai retornar um float, porque estamos lidando com um valor de dólar ainda. A função vai ser chamada de discount e vai levar uma entrada, como o preço que queremos descontar. Aqui, eu vou fazer algo muito simples. Vou dizer que o sale float é igual a qualquer que seja o preço vezes 0,85. Então, eu devolvo o sale. Agora, aliás, eu posso realmente apertar um pouco aqui. Se eu estou apenas declarando uma variável para armazenar um valor que estou retornando com esse retorno de palavra-chave, na verdade, eu nem preciso dessa variável. Então, eu posso excluir essa segunda linha. E eu posso realmente me livrar completamente dessa variável e retornar imediatamente qualquer que seja o resultado aritmético, tomando a entrada de preço, o argumento que está sendo repassado, vezes 0,85. Função tão simples que simplesmente faz o desconto para mim. Como sempre, vou copiar e colar. O protótipo dessa função, a única vez que é ok copiar e colar, viu? Então, a parte superior do arquivo, de modo que, ao compilar este código, o main já viu a palavra discount antes. E agora vou entrar no código aqui. Em vez de fazer as contas sozinho no main, vou presumir que já temos alguma função em nosso kit de ferramentas chamado discount, que me permite descontar o preço normal e retornar esse valor. Então, aqui embaixo, meu código não precisa mudar. Ainda vou imprimir a variável em que estou armazenando esse resultado. Mas reparem no que eu fiz aqui. Eu meio que abstraí a maneira como a noção de fazer um desconto, criando minha própria função que leva um float chamado price, ou qualquer outra coisa como entrada. Ele faz um pouco de matemática, por mais simples que seja aqui, e então retorna o valor. Mas observe que discount não imprime esse valor. Ele literalmente usa essa outra palavra-chave chamada return para que eu possa devolver esse valor, assim como getString devolve um valor, assim como getInt retorna um inteiro sem imprimi-lo para você, para que eu aqui na linha 9 possa armazenar esse valor em uma variável, se eu quiser e em seguida, realmente imprimi-lo. Agora vamos recompilar esse código com make discount. Vou fazer ponto barra discount. E vamos novamente fazer $100. Preço de venda também será de 85. Agora, acontece que as funções não precisam ter apenas 0 ou 1 argumento como entrada. Eles podem realmente tomar 2 ou 3 ou mais. Então, na verdade, suponha que quiséssemos agora melhorar essa versão do meu programa e tomar como entrada para a função de desconto, não apenas o preço que eu quero descontar, mas também a porcentagem do desconto.
nos permitindo suportar não apenas 15% de desconto, mas qualquer número de pontos percentuais de desconto. Bem, vou ir até aqui declarar uma int. Digamos, chamá-lo de percent off. E vou perguntar ao usuário quantos pontos percentuais eles querem tirar. Então vou dizer percent off dentro do prompt aqui, pegar esse int chamado percent off. E agora, além de passar regular como uma entrada para essa função de desconto, eu também vou passar o percent off. Mas eu preciso dizer ao computador que ele está tendo agora dois argumentos. E a maneira como eu faço isso é apenas com uma vírgula aqui embaixo na própria definição da função. Aqui vai ser um argumento de porcentagem, um segundo argumento com vírgula. E agora eu vou usar essa porcentagem de uma maneira um pouco familiar. Eu não quero apenas fazer porcentagem assim, porque, é claro, isso vai aumentar o tamanho do preço total. Eu realmente preciso fazer um pouco de matemática do mundo real, onde se isso é uma porcentagem de desconto, como o número 15 para 15 pontos percentuais, eu preciso fazer 100 menos tantos pontos percentuais, dando 100 menos 15, 85. Então eu preciso dividir isso por 100, a fim de agora me dar 0,85 vezes o preço que foi repassado. Mas se eu for em frente agora e salvar isso, rodar make discount, eu percebo que eu tenho um erro aqui. O que eu fiz de errado? Bem, eu preciso mudar esse protótipo também. E novamente, este é reconhecidamente um aspecto irritante de C que você tem que manter a consistência aqui. Mas tudo bem, eu só vou subir aqui, mudar isso para int percentage, e agora eu vou repetir a compilação. Make discount, cruzando os dedos dessa vez, funcionou bem, ponto barra discount, e aí está, 100, e porcento de desconto, digamos 15%, e aí está, 85. Agora, vale a pena notar que eu deliberadamente retornei os resultados da minha matemática a partir dessa função, e não fiz apenas as contas na variável original que está sendo passada. Na verdade, se dermos uma olhada nessa segunda versão, onde o desconto agora está tomando um argumento de preço e um argumento de porcentagem, observe que eu não estou fazendo algo assim. Eu estou apenas dizendo que o preço é igual a preço vezes 100 menos porcentagem dividida por 100, e deixando por isso mesmo. O problema é que esse preço variável será definido para essa função de desconto, e vamos encontrar isso novamente em pouco tempo. Mas essa noção de escopo refere-se apenas a onde uma variável realmente vive, existe ou é acessível. Então, acontece que se eu mudar o preço no contexto dessa função de desconto, isso não terá um efeito duradouro. Se eu realmente quiser obter o resultado de volta para a função que usou a função de desconto, ou seja, main, eu realmente preciso adotar essa abordagem de realmente retornar o valor explicitamente para que, em última análise, eu esteja devolvendo o preço com desconto.